senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Neto, eu falo da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM, Bastidores da Mecânica. Sabe esse Neto da Águia de Sinop? O Miguel, aquele meu filho mais novo. Tenho três meninos, um de 14, um de 12 e o Miguel de 3 anos. Que ele até abriu um vídeo e falou assim... Tô ajudando o pessoal. Tô ajudando aqui, pessoal. Fala. Ele chega em casa e ele já fala. Neto da Águia. Tá vendo? A manga, pessoal, nunca cai longe do pé. Como vocês estão vendo aqui atrás de mim, a Ranger, que vai receber o motor que tá montadinho ali. Montadinho da Silva. Serviço Top Forgiveness. Vamos dar uma olhada aqui. Vocês se lembram daquele protocolo de serviço de montagem de motor da Águia, que a gente lava o cofre do motor para que o ambiente que o motor será instalado não tenha nenhuma contaminação do vazamento anterior? Muito bem, ontem foi feito esse serviço aqui. Vamos dar uma olhada como é que ficou? Bora lá! Se vocês olharem o início dessa caminhonete, quando ela chegou, vocês vão perceber como estava sujo o cofre do motor. E agora está limpo. Claro, tem uma sujeira incrustada aí que só com ácido e escova de aço para sair. Mas a gente tira aquela contaminação maior para que não fique nenhum vestígio de vazamento antigo, vazamento anterior. Que possa prejudicar ou dar a entender que o motor está com vazamento. Então, pessoal, é um protocolo nosso de serviço. A gente já lava o cofre do motor em serviços de retífica de motor ou de vazamento. A gente tira todo o resíduo antigo para que nós tenhamos certeza que o serviço ficou bom. Ou como alguns mecânicos já aconteceu com muita gente, fala assim: não, esse óleo que tá vazando aí é óleo velho. Então, cara, a gente tira o óleo velho fora para a gente ter certeza que não é ele, beleza? Aqui o motor. A girafa já tá preso na girafa. Ele tava aqui, né, no suporte de montagem de motor. Agora está na girafa, pronto para ser instalado. Fechadinho, bonitinho, torqueado. Tudo como deve ser. Beleza, turma? É isso aí. Na Hilux, pessoal, infelizmente estou com dificuldade para achar a bomba do hidráulico. A caixa de direção já foi removida e eu já tinha o reparo da caixa aqui na oficina. A direção estava aqui. Este é o varão, a famosa coluna de direção que liga o volante de direção à caixa de direção. Ela comanda a barra de direção. Esse sistema aqui, o famoso setor de direção. A bomba do hidráulico, que é essa peça aqui, estamos com dificuldade para encontrá-la. A gente vai conseguir achar. Beleza, turma? Bom dia. Olha o Jairo Men aí. Cherokee está caminhando o serviço dela. Tem que buscar o disco na retífica. Quando o disco chegar, eu vou fazer um vídeo dele para vocês verem como é que ficou depois da retífica. Então é isso, pessoal. Iniciando o BDM de hoje. Beleza? Tô empurrando a Ranger pra fora ali, ó. Dando uma empurradinha nela pra fora pra começar o encaixe do motor no cofre. E é isso aí, pessoal. Prosseguindo aí com o BDM de hoje, quinta-feira. Triton fazendo revisão. Trocando a pastilha. Como vocês podem ver aqui nesse detalhe, ó. Desculpa a luminosidade aí, galera. A iluminação. Veja ali, graxa azul no pino da pastilha, tá vendo? Do outro lado ali eu vou filmar também, acho que vai ficar melhor pra ver, não vai ter essa luminosidade aí. Aqui, ó. Aí. Graxa azul. O pino da pastilha, ó. Então a gente já faz esse protocolo de serviço, pessoal. Uma graxa de qualidade pra trocar a pastilha e ficar chique no último serviço de freio. Aí já foi feito troca de óleo do motor, lubrificação, vai trocar umas buchas da do
amortecedor, do estabilizador. Essa bucha aqui. Então é isso aí, galera. A Triton vermelha, pessoal, depois de muita luta para sangrar esse módulo do ABS dela, ficou boa agora. Trocou o módulo e ficou chique no último. E demos um talento na pinça dianteira aí, que tava cheia de zigzira. Toda engrovinhada, toda engripada. É... no vídeo de ontem, né, do carro para dar a volta ao mundo, você viu esse vídeo? Se não viu, ficou bem legal. Clique aqui, ó, e você vai ver esse vídeo para comprar um carro para dar a volta ao mundo. Se vocês perceberam, na capa daquele vídeo tem um SW4. Tem uma Land Rover e um SW4 na capa. Por que que você quer um SW4? Porque é o outro carro que eu falei para o cliente comprar como carro global. E tem um pessoal, um casal, pessoal, do Brasil, de Santa Catarina, que está dando a volta ao mundo de carro também. E eles têm um SW4, se eu não me engano, o nome dela, pela cor, é aquele azulzinho claro metálico. Acho que é azul cobalto metálico, se eu não me engano. É... eles estão lá na Itália agora, no vídeo mais recente deles, estão lá na Itália. Quer ver esse casal? Quer ver esse canal deles? Clica aqui, ó, e você vai ver essa aventura que eles estão fazendo com a SW4, pessoal. Adaptaram o carro todinho, fizeram um motorhome dentro da SW4. Estão lá na Itália agora, muito top. E o nosso inscrito TDI Diesel falou sobre a Land Cruiser. Muito bem, vocês vão gostar. Que eu acredito que eu vou trazer um Land Cruiser aqui, um Land Cruiser Prado da Toyota, para fazer a avaliação para compra, para dar volta ao mundo. Beleza? Se o cara for ver esse carro aí, trouxer aqui, eu faço um vídeo dele. Combinado, galera? Então é isso aí, vamos embora. BDM no ar, pessoal. Aí, turma. Aranjona preta. A Black Ford. Opa, quase que eu escorreguei no carrinho aqui. Olha o motor. Já está encaixado, galera. Já começou a ligação dos parafusos, chicote, os acessórios do motor, né? Turbina, compressor do ar-condicionado, bomba do hidráulico, enfim, já estamos fazendo a instalação do motor no cofre. Aranja, vai ficar top, hein, galera? Vai ficar legal. Na Hilux. Quer trocar a bomba. A caixa de direção já está no lugar. Aí ela aí, ó. Foi trocado o reparo da caixa. E ficou chique no último. Espero que a imagem tenha ficado boa. Parece que deu uma nuviada na imagem. Vamos ver o menino chinês ali. Ali, o menino chinês. O volume diz que ele é magrinho, né? Ele cabe em qualquer lugar. Você tinha que ver ele enfiado aqui dentro, ó. Agora ele tava enfiado aqui dentro. Encaixando o radiador. Como é que você entrou ali dentro, Tina? Como é que você conseguiu? Lavou o radiador, galera. Montamos a frente da Cherokee. Lavamos o radiador. O tanque também foi removido. Cadê o tanque dela? Chinês. Onde é o tanque? Consegui esconder um tanque. Ó, é, aí ó, o protetor do tanque, né? Vamos ver cadê o tanque dessa Cherokee. Rapaz, você acha que vocês conseguiram colocar o tanque em algum lugar aí? Tá lá no sol? Pera aí que eu vou lá ver. Dá um pause aqui, galera. Pera lá, vamos lá no tanque direto já. Deixa eu procurar ele e daqui a pouco eu volto a filmar. Aí, pessoal, retomando aí, ó, o tanque da Cherokee aqui. Da Cherokee aqui. Foi lavado. Aí estamos deixando pegar esse sol aqui da manhã bem pego, para secar ele bem seco por dentro. Beleza, turma? Então é isso aí, ó. BDM no ar, galera. Bora lá, bora lá, bora lá. Aí, pessoal, motor da Range já quase pronto. Coletor pronto. Chicotes elétricos e fio tá tudo pronto.
Tá 100%. Quase, né? 100 não. Tá o quê? Uns 70%? Aqui na Pajeirão aqui, eu já andei de montagem, já está lá um acessório pro cliente aqui, ó. Esse rabicho, engate. Como é que é o nome disso aí, Pedro? Rabicho. Como é que... Coloca aí pra nós ver como é que fica. Só segura aí. Põe aí, vamos ver. Aí, ó. Vai colocar isso aí, ó. Pra puxar um barco, um cavalo. Não sei o que vai fazer aí. Beleza, galera? Então é isso aí. BDM no ar. Pessoal, e prosseguindo com o BDM de hoje, vocês tinham que ver a correria que deu. Trocou óleo ali, trocou os cabos de vela de uma carro da Chevrolet, mas do Prisma. A Pajero tá fazendo a revisão. Tá no elevador. Vamos ver aqui, ó. O cardan. O cardan não tem ponto de engraxamento, pessoal. Essa Pajero Full aqui da Mitsubishi é um dos melhores carros da Mitsubishi. Vai uma dica pra vocês. Tá vendo essa aba do peito de aço aqui? Deixa eu ligar o farol, galera. Pera lá. Muito bem. Tá vendo essa aba do peito de aço aqui, pessoal? Ela é solta assim mesmo, tá vendo? Não tem furo, não tem local nem pra prender o parafuso aqui, nem aqui, ó. Aí o que acontece? Eu já aconteceu dessa aba entortar aqui e pegar no pneu e estragar o pneu. Então, se por acaso você estiver fazendo virando o carro, fazendo a manobra e sentir que ele vai pegar aqui, você vai e coloca o peito de aço. Esse lado aqui tá original ainda, ó. Perceba a diferença, ó. A curva aqui bem abaulada certinho, tá vendo? Aqui em cima tá encaixado ali, mas terra, pau, alguma coisa pega aqui, força pra cá e acaba pegando no pneu, pessoal. Eu já vi casos de acontecer de pegar no pneu. Essa aqui já pegou uma vez, mas eu já conhecia o problema do carro. A gente desmontou, tá vendo como é que aqui tá bem amassado? Porque já sofreu aqui um empeno. Então essa dica aí, tá? Se por essa virando sua Pajero Full de um barulho grosso, você coloca o... você só puxa aquela abra pra fora, beleza? Na Cherokee tá pronta a suspensão, pessoal. Olha o disco de freio que eu falei pra vocês. Disco de freio foi retificado, foi dado um passe. Colocou aqui a pastilha de freio. A pinça de freio foi trocada nova. Aí a pastilha nova. O amortecedor novo. Tá no local. A bandeja nova, superior. A parte inferior ele pediu dos Estados Unidos as buchas e o pivô, mas vai chegar e depois a gente troca. Aqui também montado certinho, bonitinho. O tanque no local já foi limpo, lavado, ficou no sol secando para tirar toda a umidade. Aqui no diferencial traseiro, pessoal, para fazer a troca do óleo, tem que remover a tampa, tá vendo? Agora aqui já tá prontinho o serviço. Aqui eu vou tirar o farol, calma lá. Que farol, hein? Essa luz nossa. Aqui fica melhor sem o farol. Tá colocando. Tirou a tampa fora para remover o óleo. Aí, removeu o óleo do diferencial. Vamos colocar agora, tem que colar um silicone. Vamos colocar hoje para secar até amanhã. A tampa tá aqui, pessoal, prontinha para ser instalada. Olha o capricho aí, galera. Olha o zelo na tampa. E que beleza, hein? Modéstia à parte, essa ficou top.
Hilux fazendo aí um serviço no chão aí. Então, galera, e aqui temos uma estradinha na revisão leve, troca de óleo, filtro, coisas do tipo. Então, pessoal, esse aí é o girão de quinta-feira. Hoje foi bastante correria também, graças a Deus dá para fazer alguns vídeos, mas estamos aí, galera, estamos gravando, mostrando para vocês aí, tranquilo? Então, aquela dica de ouro que não pode parar, não pode esquecer, não pode faltar. Se inscreva no canal, ativa o sininho, dá like no vídeo e compartilha nas suas redes sociais. O feedback está muito positivo, pessoal. Então vamos lá fazer o nosso canal crescer, beleza? Rumo aos 1000 inscritos. Aquele abraço e tamo junto.